antes do Extra News ser criado. Vídeos já eram produzidos, mas não durou muito tempo. Ao conhecer o Extra News, você viu um novo início. Agora vai ver o fim. Bom, galera, nesse especial eu vou mostrar, ou melhor, eu vou tentar mostrar para vocês todas as silhuetas que tem pelo fundo da série Ben 10 Omniverse. Mas vamos lá, quando eu criei, eu contei eram 80 silhuetas. Apenas o Ben de 16 anos que tem duas poses, mas o resto são todos personagens diferentes. Temos aqui o XRL8 de 16 anos, o Bigotoide, o Contratempo de 11 anos, o Podrão. Aqui embaixo temos o Artrópode, aqui temos o Acatruta, aqui temos o Rato Supremo, aqui o Enormossauro. Aqui o Aço Dactil, o Gravatax Supremo, mais acima o Mauer Incompleto, aqui o Malgax, aqui o Pestus, aqui o Pior, aqui a Besta, aqui o Contratempo fundido com o Ultra T do B23, aqui o Vampiro, aqui o Albido Supremo e aqui o Macaco Aranha. Do outro lado do cenário, começamos com o Diamante de 16 anos, Blox, Crash Hopper, Insectoid, Kyber e o Glutão de 16 anos. Aqui embaixo temos o Ben com o skate, aqui o Iden, aqui embaixo o Ion e mais embaixo o Fogo Fato atualizado, Largatoid, Zesker, Chocante, Alien X, Scourge, Bala de Canhão e Bullfrag. Aqui temos o Hatch, aqui temos o Gigante do Mal, aqui temos o Mega Olhos, aqui tem uma outra pose do Ben de 16 anos com skate, Eco Supremo, aqui temos o Macaco Aranha Supremo, aqui temos o Ultra T, aqui o Tata Gira e aqui o Gosma. Essa é a parte que completa o fundo do cenário. Agora vamos ver a base. Bom, aqui na parte de baixo começamos com um alienígena do Ben 10 Mil, que é a fusão do Glutão com o Gigante, o Glutão Gigante. Temos aqui o Quatro Braços, 16 anos, o Friagem, o Ben Emo, o Snareor, o Benzarro, o Ben de 11 anos, o Gigante,
a Gwen XRL8, o Armato e o Shock Squad. Depois, o Lorde Transil, o Siri 12, o Ben Med, Subdura, Zed, Vermônico, Hulk e completado esta parte. Aqui no outro lado, começamos com Chilene, Fistina, Cocorocoide, Eco Eco, Fantasmático do Bemal, Frank Strike, Ameaça Aquática, NRG do Bem Med, Quest Shocks, Had, Red, Chama, Enormossauro Supremo, Feedback 16 anos, Tetrax do Mundo do Bem 23 e Escarabola. E assim completado o visual do cenário Ben 10 Omniverse. O início continua 3 meses depois. Início da terceira temporada, Extinção.